As notas musicais podem ser agrupadas de modo a formar um conjunto. Esse conjunto pode formar uma escala musical. Dentre as diversas escalas existentes, a mais difundida é a escala diatônica, que utiliza as notas denominadas Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Sol, Lá e Si. Essas notas estão organizadas em ordem crescente de alturas, sendo a Dó a mais baixa e a Si a mais alta. Considerando uma mesma oitava, a nota Si é a que tem menor. Bom, a nota Si é a mais alta. Qual era a sua sacada nessa questão? Lembrar que amplitude está associada à intensidade, que está associada a volume, som forte, som fraco. Velocidade do som, ela é constante em um mesmo meio, então para todas essas notas teremos uma mesma velocidade. Som mais baixo é um som grave, som mais alto é um som agudo. Com essa ideia, nós temos que ser capazes de achar a resposta. Então vamos lá. Considerando a nota Si, ela tem menor. Então vamos lá. A nota Si, ela é a mais alta. O que é uma nota alta? Um som alto é um som agudo. Um som agudo. Então, vamos recapitular já eliminando umas alternativas. Letra A, ele fala: a nota Si terá menor amplitude? Bom, amplitude está associada à intensidade, que é volume. Nós podemos ter notas musicais diferentes com intensidades iguais, com volumes iguais. Então, nós já eliminamos, só com essa informação, as letras A, que fala de amplitude, e letra D, que fala de intensidade. Então, essas duas você pode eliminar, A e D de dado, pois podemos ter notas musicais diferentes com intensidades iguais, por exemplo. Tá. Letra C fala da velocidade. Velocidade do som é constante em um mesmo meio. Se a velocidade é constante em um mesmo meio, todas as notas possuirão a mesma velocidade. Então, a letra C você também pode cortar. Eles terão a mesma velocidade. Aí ele fala: terá menor frequência e menor comprimento de onda. Qual seria o certo? Bom, gente, um som mais alto é um som mais agudo. Ele possui uma frequência maior. Se ele possui frequência maior, você já pode eliminar a B de bola, você já pode cortar, porque ele não vai ter menor frequência. Então, acaba sobrando para nós a letra E, mas eu não quero resolver essa questão por eliminação. Vamos entender. Um som baixo, que é um som grave, ele tem frequência menor. Isso você tinha que lembrar. Velocidade é igual lambda vezes frequência. Manda o comprimento de onda, que é o lambda, dividindo. Como a velocidade é a mesma, quem tiver, como é esse caso, menor frequência, terá maior comprimento de onda. E a questão, ela quer quem tem o menor. No caso, seria menor comprimento de onda. Não é o caso dessa questão, dessa ideia, porque nós teremos um comprimento de onda maior quando tiver uma frequência menor. Agora, vamos analisar o correto. Eu queria que você percebesse que se você soubesse só o que está aqui embaixo, você já deveria ser capaz de achar a resposta. Um som alto é um som agudo, é um som de maior frequência. Como a velocidade é a mesma, quem tem maior frequência deverá ter um menor comprimento de onda. Então, a nota Si tem menor comprimento de onda. Tem menor comprimento de onda. Logo, a nossa resposta é letra E.
É isso aí. Resolvemos a questão, aproveitamos e fizemos uma pequena revisão. Então, você vai marcar a resposta é. Espero que você tenha entendido, já vai deixando um like nesse vídeo, se inscreva no meu canal e quando tiver um exercício que você quer ver a resolução, procura no meu canal. Se não tiver, manda ele para mim que eu vou resolver para você assistir. Valeu!